E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é o Alex Galdino do canal dos Feirinhas. E hoje eu estou trazendo mais uma diquinha show de bola para vocês, tá? E que dica é essa, Alex? Como você pirografar um desenho, um nome, aquilo que você está com vontade de fazer em uma peça de madeira, tá? Aqui eu usei como base essa tábua de carne aqui, ó. Fiz o símbolo do Palmeiras, como vocês estão vendo. E escrevi um nome, tá? O vovô Carlos. E usei para isso esse pirógrafo aqui, ó. Esse pirógrafo com ajuste de temperatura. Ele tem toda essa gama de ponteiras que você pode usar. E no vídeo eu vou estar explicando, fazendo um detalhe maior sobre ele lá, tá bom? E sobre a técnica que eu empreguei aqui para a gente fazer esse serviço. Então eu espero que vocês gostem do vídeo. Tá? Se você gostar, não esqueça de deixar o seu joinha aí, isso é muito importante pra gente. Se você está chegando agora no canal e ainda não é um dos nossos seguidores, junte-se a nós, para nós será uma alegria tê-lo com a gente. Não esqueça de ativar, tá bom, a campainha aí, para que você não deixe de receber as notificações dos vídeos futuros que nós viermos a postar. Espero realmente que você goste do vídeo. Chega de falar, roda a vinheta aí. Então galera, é o seguinte, como eu falei para vocês na vinheta, nós vamos partir então para fazer a arte, a pirografia aqui na nossa tábua. Como vocês podem ver, eu já passei o símbolo e o nome que eu vou fazer na tábua. Então eu peguei lá no computador um símbolo normal, lá do Palmeiras, né? Que essa tábua vai ser pirografada com o símbolo do Palmeiras e o nome do cara lá, que vai ser o vovô Carlos. E usei para passar aqui na nossa tábua papel carbono, ó. Isso aqui você encontra em qualquer papelaria, então não tem segredo, tá? Eu nem fiz a gravação porque para a gente ganhar tempo, mas olha para vocês verem, é isso aqui, ó. Tá vendo? Então passou lá, você fez, ficou assim. Então agora a gente vai partir para pirografar isso aqui. E o equipamento que eu vou usar é esse pirógrafo aqui, tá? Ó, ele tem até 100 watts de potência, tá? Eu consigo controlar aqui a velocidade, quer dizer, a temperatura que eu quero deixar ele, se é bastante ou pouco, tá? Ele vem com duas ponteiras e cada ponteira tem duas canetas, quer dizer, elas têm várias ponteiras, tá? Como vocês podem ver, ó. Aí, depende do desenho que você for fazer, você vai escolher a ponteira. Tem essas mais firminhas e essas mais delicadas, para um acabamento mais delicado, que é a que eu vou usar para fazer aqui, tá? Então, dependendo do que você for fazer, uma caneta você usa esse estilo de ponteira, e essa outra caneta você vai usar esses araminhos aqui mais fininhos, beleza? Esse pirógrafo que eu adquiri junto lá ao site da Banggood, eu vou deixar para vocês no link, na descrição do post aqui o link para você, se você quiser adquirir essa maquininha, eu super recomendo, tá? Você não vai se arrepender. E então a gente vai partir para fazer a nossa arte aqui, tá? Então galera, para mim fazer essa arte aqui, eu vou usar essa ponteira aqui, ó, tá? Ela parece uma resistênciazinha. Eu já liguei, acabei de ligar o pirógrafo, você vai ver como ele esquenta rápido, tá? Esse é o legal desse tipo de pirógrafo, que você consegue fazer o controle, ajustar a temperatura e ele já vai aquecendo, tá? Então ele demora aí um minuto no máximo, a ponta já fica incandescente e você consegue fazer o trabalho que você quer. Se você olhar, você já vê que ela já está mudando a temperatura dela. Eu vou mostrar para vocês até numa tabuinha de sacrifício que eu tenho aqui,
Pra vocês só ver. É, não tem nem 30 segundos que eu tô com ele ligado. E ó, ó como ele já tá queimando. Então já tá começando a marcar, ó. Ó, tá vendo? A hora que ele estiver marcando bem aqui, na sua tabinha, ó, sua tabinha de sacrifício, você entra pro seu desenho. Uma coisa legal de que eu quero falar com vocês. Quando você for pirografar, é o risco, é a sensibilidade do seu toque. Se você passar uma caneta levinha, ó, ele vai fazer um risco levinho, fininho. Se você afundar a caneta, ó, ele vai aqui, marcando, fazendo um risco grosso, ó. Então, o desenho seu vai depender do tanto que você firma a sua mão, tá? Então, se é uma coisa delicada, ó, você vem com risco levinho. Ah, Alex, eu quero fazer um risco mais marcado. Você vem com o pirógrafo mais forte, ó. Ó. Beleza? Então, com o seu pirógrafo bem aquecido, já incandescente, aí você vai entrar, nós vamos entrar aqui para o nosso desenho, tá? Então vamos lá. O legal é você começar, você contornar o seu desenho inteiro, tá? Aí você, depois que você preencheu o seu desenho, contornou o seu desenho, aí você vem preenchendo, pintando ele, tá? Então vamos começar lá. Thank you.
Então, galera, ó, pra vocês verem como já tá ficando, ó. Aí eu já contornei ela toda, contornei o símbolo aqui, o P e o brasão, e já preenchi. Agora eu vou contornar as letras, preencher e ir pro nome lá, beleza? Olha aí pra vocês verem. Chique? Vamos lá, vamos dar seguimento.
Bom, pessoal, como vocês podem ver, esse é o resultado final da nossa tábua. Olha aí para vocês verem. O símbolo aqui, Palmeiras, né? E o nome escrito, né? O homenageado aqui, o vovô Carlos. Então, é importante destacar para vocês, sempre que o lado de dentro do desenho, você fazer a linha mais fina possível. É aquilo que eu falei no começo. Você vem com a mão levinha. Você vai fazer uma linha bem fininha. Sempre para você tentar deixar o mais reto possível, tá? Então, agora aqui, o que a gente vai fazer? Vai selar essa tábua. Geralmente as pessoas usam óleo mineral ou azeite, um azeite de boa qualidade. Tem pessoas que usam até o óleo de soja mesmo, normal, tá? Então nós vamos usar nessa tábua óleo mineral para a gente finalizar ela. Então, eu espero que vocês tenham curtido aí o nosso vídeo. Se vocês curtiu, não deixe de deixar o seu joinha aí pra gente. Se você tá chegando agora aí no canal e ainda não é um dos nossos inscritos, se inscreva aí no canal, tá? Junte-se a nós, venha você também ser um ferinha, será muito bem recebido aqui conosco. Não esqueça, tá, de ativar a campainha aí para que você não perca os vídeos que nós viermos postar no futuro. Um grande abraço e até o próximo vídeo aí.